tarde agora, um pouquinho atrasado, né? O horário é 11 horas, mas o meu amigo aqui tá plantando grama e vendendo flor, ganhando dinheiro. Atrasou um pouquinho, mas nós vamos deixar passar batido dessa vez. Fala, Jorge. Bom dia, Elton. Bom dia. Você que está nos vendo aí pelas redes sociais. Elton, trabalho chamou. Tem que fazer, não, né? E a polícia lá apitou. Tem que comer. Se a polícia pitasse, tá enrolado. Gente, essa é a TV Grava, um novo jeito de ver TV. Nós estamos no novo estúdio do Esporte Agora. O pessoal vai elaborando as coisas bacanas pra gente fazer. O pessoal da técnica tá ali já. Obrigado, Soraya, pela participação. Tô com o pessoal em casa já compartilhando já. Você vai no Facebook da TV Grava, avisa os amigos que 11 da manhã é Esporte Agora. Nós vamos falar hoje do Flamengo, que ganhou, eu te falei que ia ganhar, tá, que passou. Vamos falar do Corinthians, vamos falar também da rodada da Copa do Brasil. Hoje tem jogo do Cruzeiro, gente, um jogo muito importante pro Cruzeiro, que tá reconstruindo a sua história. E vamos falar um pouquinho também das coisas que estão acontecendo aqui na nossa região, né? O Robson de Lavras, entre em contato com a produção, viu, pra você me mandar os detalhes aí de Lavras e Nepomuceno, né? Vamos fazer o seguinte, Cláudio, primeiro bloco no ar já. Quero mandar um abraço para os nossos parceiros, para a Unopar, para o Posto Tamandaré e também para os nossos amigos, para o Gustavo Borges. São os parceiros que apoiam a TV Grava e os programas da TV Grava, né? Um abraço também para você que acompanha a nossa programação por qualquer parte do Brasil pela rede mundial dos computadores, né? Lembrando que esse programa também vai depois pro YouTube e você assiste e compartilha com os amigos, tá bom? Bom, Cláudio, vamos falar do jogo nesse primeiro momento. A gente está um pouquinho atrasado com a programação hoje. Flamengo e Fluminense. O pessoal da produção vai colocar o jogo do Flamengo e Fluminense lá, os gols. E nós vamos comentar, Cláudio. Você assistiu o jogo? Se eu tivesse jogado na Esportiva ontem, eu não teria ganhado nada. Nada. Né? E aí passamos os melhores momentos e os gols. Então, o Flamengo veio com a... Né, veio com, se bem que o Flamengo veio com um time bem modificado. Né? Modificado, né? Nós esperávamos o Flamengo vir só com os meninos. Né? E o Flamengo não veio com os meninos, o Flamengo veio com um time bem modificado, colocando o lateral esquerdo, que jogou a Libertadores, veio com um ataque bem dinâmico. Então o Flamengo, o Flamengo vinha com os meninos e o Fluminense viria com os cascudos que eu falei, né? Sim. Mas e isso ainda deu um aperto muito grande, porque o Flamengo saiu ganhando de 3-0, né? Sim. E depois o Flamengo, o Fluminense foi e fez 3-2. Então, olha aí, tá, se vocês analisar, foi um jogo bem dinâmico, onde tanto o Flamengo como o Fluminense procurando um ataque a todo momento. E para ver se o Flamengo é... O Flamengo está acolhendo aquilo que plantou o ano passado ainda, porque está mantendo os jogadores e trazendo novidades, né, Cláudio? Você acha comigo mesmo que... o Flamengo tem muita coisa para fazer esse ano, estão querendo grandes coisas e o primeiro passo foi dado ontem, né? Eu ainda acredito muito que o Flamengo é o time mais bem preparado para 2020, tá? Veio mostrando, só mostrando aí no Campeonato Carioca, apostando nas peças novas, mas colocando só alguns, né, dos seus times titulares. Então o Flamengo muito bem preparado. Eu acredito que o Flamengo vem aí, quem quiser ser campeão brasileiro, quem quiser ser campeão da Copa do Brasil, sabe, vai ter que jogar muita bola contra o Flamengo, senão não vai conseguir levantar os canecos, não. Tá aí passando os melhores momentos, os gols. Quero mandar um abraço já pro Gil, que tá lá firme, né? Gil Santos, bom dia. Você conhece o Gil, não? É, bom dia, Cláudio, bom dia, Elton, ele mandou aqui. Ô, Gil, compartilha conosco aí pro pessoal. O pessoal tá aprendendo ainda esse novo horário do Esporte Agora, né? E daqui a pouquinho nós vamos falar da torcida organizada do Vale Verde, né? Isso. Pode ficar tranquilo aí, Gil. O Gil mandou pra nós os detalhes, hein, Gil? Mas tá passando ainda aí os momentos, os melhores momentos desse jogo. E o Fluminense tá bem amontado, Elton. Tá. O Fluminense tá bem amontado. Eu vou te contar um caso. O Flamengo teve sorte ontem, tá? Ele começou ganhando o jogo, ganhou bem, marcou os gols já no início ali, né? Só que tem um problema. Se tivesse ali mais uns 5 minutinhos, 10 minutinhos, o Fluminense empatava o jogo e o Flamengo ia estar fora, viu? Não, Elton, mas o futebol ele é feito de 45 minutos. O time que jogar melhor dentro dos 90 minutos vai ganhar os jogos. Olha essa bola, olha.
Que golaço do menino. E deu impedimento, viu? Se não, teria empatado o jogo, Elton. E o Flamengo, olha. Ele tava um pouquinho na frente também, né, Elton? Complicadíssimo o negócio, Flamengo. ele tava um pouquinho na frente. Sorte dos flamenguistas, viu? Não, eu não vejo muita sorte, não. Eu vejo muita qualidade no time do Flamengo. É. Quando entra o Arão, Everton Ribeiro, entra o Bruno, esses meninos, o Flamengo é uma outra equipe, tem muita qualidade. E também o Fluminense está vindo bem diferente, Elton, do ano passado. Sim. Eu acredito que o Fluminense vai dar muito trabalho esse ano aí nos campeonatos que vão participar. Isso. Pedi pro pessoal da produção já deletar o nosso do Flamengo. Pode deletar, por favor. Foi bacana, a gente passou os melhores momentos. A gente quer perguntar pro pessoal que acompanha a nossa programação como que tá chegando o áudio aí, gente. Nós estamos com um áudio aqui bacana da TV para nós. Mas e você que recebe aí na sua casa, como que tá? Tá assistindo pelo celular, pela televisão, pelo computador? O áudio tá bacana? E a imagem? Como que tá a imagem da TV Grava? Comenta pra gente também isso, né? Esse rapazinho de azul tá brilhando. Ele tá brilhando, tá, né? É bacana a gente comentar, Claudio, que nós temos aqui acima, mais ou menos aqui, né? A nossa nova logo da TV Grava, da Rede Grava, é a logo 2020, viu, gente? A gente vai daqui uns dias mostrar para vocês as logos nossas que vão evoluindo. Então agora, para vocês entenderem, explicar um pouquinho da nova logo nossa, ó, ela é um círculo que representa um play e um recorde lá dentro, porque grava é de gravar as coisas boas do mundo e de transmitir, né? TV Grava, um novo jeito de ver TV. Mandar um abraço pro Agnaldo Luz Humor, que já entrou e tá assistindo conosco, né? Agnaldo Luz, e o Nico, como é que tá? E o Nico, Agnaldo, manda um abraço pro Nico aí também, viu? Bom, Cláudio, vamos falar agora de Libertadores, né? A Libertadores que ontem teve jogo e o Corinthians vacilou, Cláudio. Esses caras ficam me ligando aí, ficam falando aí que eu sou pé frio, ó. Vamos passar só porque momentos. Eu falei que o Corinthians ia ganhar de 3-0? Não tem culpa não, começou bem, 2-0, eu peguei e falei assim, opa, o Corinthians vai passar. Né? O Corinthians vai passar, aí vai lá e suja a aguinha do corintiano. Mas de antemão quero mandar um grande abraço para os corintianos que nós temos aqui em Alfenas, né? O Davi, né? Um grande amigo que nós temos. Quero mandar um grande abraço pro Davi. Pro. Como é que ele chama, gente? Pra turma que joga bola de terça-feira, ele tem muito coisa. Tem o Giovanni. Giovanni, um beijão pra Giovana! Né? Tuas filhas aí, a outra menininha, um grande abraço pra todo mundo aí. E aí tá os melhores momentos, né? O Corinthians começou muito bem, ó. Se você olhar, o Corinthians começou muito bem. Sim. Fez um primeiro tempo espetacular. Sim. Né? O Wagner Love jogando muita bola. O lateral direito do Corinthians também subindo muito, jogando muita bola. E, infelizmente, o futebol tem aquele negócio, ó, o que não faz... Eu vejo o seguinte, toma. Cláudio, não aproveitou também o primeiro jogo, né? O primeiro jogo ele faz muita diferença, Cláudio. Esse ele menino, fez um gol, né? Esse menino jogou muita bola ontem, né? Foi o que veio do Grêmio, né? Ele veio com a grande promessa pro Corinthians, jogou muito bem. É igual eu tô falando, o Corinthians fez um excelente primeiro tempo, né? Então... poderia ter feito 3, 4 no primeiro tempo e não conseguiu fazer, né? Então, o Cássio, pra mim, ainda muito mal. Muito mal. Muito mal, entendeu? Uma grande defesa. Não foi uma grande defesa, não. Soltou a bola no pé do cara, tira essa bola pro lado, que aí não sofre tanto. Né? Então, que eu acho dificuldade, hein, Cláudio? Eu acho que o Corinthians tá na hora de tirar umas peçazinhas aí e mudar um pouco mais a cara do Corinthians. Tá vindo, né? Seria muito bom se o Corinthians tivesse passado nessa fase da Libertadores, né? Mas, como eu continuo falando, não faz os gols, vai tomar mesmo. Esse menino, muito novo, né? Fez tava jogando muito bem ali, aberto pela direita, o Pedrinho, e tomou um cartão vermelho. Não tem lógica. Um cara profissional, mesmo que seja novo, com 28 minutos, tomar cartão vermelho. Não pode. Não pode. Atrapalha tudo, na realidade. Não, atrapalha todo o cronograma, todo o planejamento, tudo que uma equipe de 30 atletas... Olha pra você ver, eu não tinha necessidade no ataque, né? Dar uma entrada dessa e tomar cartão vermelho uma hora dessa. Então,
É pra você ver, ó. É um projeto de uma Libertadores. De uma Libertadores, rapaz. Isso não é pelada, não, rapaz. Né? Campeonatinho de né? Vamos botar aí, eu não falo do Campeonato Paulista, porque o Campeonato Paulista é um dos melhores campeonatos que ainda tem aí no mundo aí. Mas e você pegar aí uma Libertadores e o Caboclo tomar um cartão vermelho com 28 minutos? Tá tudo errado, né, gente? Infelizmente, cedo demais, o Corinthians dá adeus aí, mesmo ganhando o jogo. É aquele gol que faz a diferença, né? Mas a gente tá aí acompanhando, então, os momentos de Corinthians, esse jogão ontem. Cláudio, conta pra mim o seguinte, o que falta no Corinthians, além de tirar o goleiro, hein? Olha, o Corinthians tem umas peças que ainda precisa daquele, por exemplo, o técnico trouxe aquele volante, né? Também que, se eu não me engano, ele era do Grêmio também, trouxe, não está bem no Corinthians, não tem aquele volante que sai de trás e chega na linha de ataque. Então, se você pegar, vamos botar o exemplo do time do Flamengo aqui, não quero só estar falando de Flamengo não, mas você pega tanto o Arão e quanto o Arrascaeta, que joga ali de volante, a hora que você pensa neles, eles estão lá dentro da área jogando de centroavante. Então, hoje os volantes são peças fundamentais nas equipes. Então, eu acredito que os volantes do Corinthians não estão bem. Essa bola foi bem batida a falta, mas dali pro Cássio pegar, viu? Me perdoar aí, mas passou no meio da mão dele. Então, eu vejo assim que os volantes do Corinthians vai ter que trabalhar muito. E um atual camisa 10, né? O Corinthians não tem o camisa 10. Pra fazer o time ir pra cima, né? Não, que dá essa bola aqui, que eu coloco ali, coloco onde eu quero, então... O Luan sozinho não vai fazer o milagre. Não. O Luan é um bom... Você vê, não pode perder um gol desse, ó. Quem quer... Ah, tava impedido também, né? Mas é o seguinte, a produção já vai tirar pra nós, a gente já falou demais do Corinthians. Não, falar demais não, o Corinthians tem que dar um jeito, né? O pessoal da produção tá avisando que o primeiro bloco comercial tá chegando, né? Nós vamos pro primeiro bloco comercial, a gente volta rapidinho pela TV Grava, um novo jeito de ver TV, porque o esporte é... Agora! TV Grava, um novo jeito de ver TV, hoje na Sulaço. É na Sulaço. Eu tô com o Ralf, tem promoção acontecendo. Fala, Ralf, tudo bem? Tudo bem, Elton. É a promoção nossa. Quem estiver assistindo TV Grava, corre pra Sulaço. Promoção Ferro 3 oitavo 10.0, somente R$27,90. Preço lá no chão, corre pra cá. E o Nico tem um regadinho pra nós junto com o Agnaldo. Vamos conferir? Bora, Elton. Nico, você aqui, o que você manda? Seja bem-vindo, moço. Eu vim comprar ferro e aço, é nosso laço, bacana demais, Minério. Que bom que você veio, seja sempre bem-vindo, pode ver as ofertas aí. Ferro e aço, é nosso laço, tô aqui, quero comprar. Você sabe até o endereço, né, Nico? Avenida Jovino Fernandes Salles, 734. Telefone, Nico? 3291-1750, diga aqui, faça sua compra. Ferro e aço é aqui no nosso laço. Ferro e aço, é nosso laço, vem! Tá aí, gente, estamos de volta, programa Esporte Agora, pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. Você tem a sua empresa, quer crescer com a sua empresa? Anuncie conosco, entre em contato conosco pelas redes sociais, ou ligue para nós, 984227749, nós vamos fazer uma parceria bem bacana para levar a tua empresa mais para cima ainda, tá bom? É a TV Grava, um novo jeito de ver TV e o programa Esporte Agora, né? Ô Cláudio, Esporte Agora tá no ar, novo horário, 11 da manhã, pro pessoal que tá trabalhando assistir a gente, porque tem horário pro pessoal almoçar, o pessoal vai pro almoço, né? Neste momento o pessoal tá tudo bonito, legalzinho, acabando de almoçar, já acabaram de almoçar, e tá assistindo a gente aí. Então vamos mandar um alô pro pessoal que tá na nossa rede social, no Facebook. Um abraço pro Donatinho, está assistindo conosco, Donatinho aqui na Lincoln. Ô Donatinho, nós vamos ir aí estreitar uma parceria para fazer o Donatinho crescer cada vez mais. E obrigado por sempre assistir conosco, viu, Donatinho? Compartilhe conosco aí. Um abraço pro amigo Manuel Martins, o famoso palmeirense. Palmeirense. Vou falar palmeirense, mas não, palmeirense agora, né?
E ele tá feliz. Nossa, você tá muito feliz, porque eu vou falar pra você, pra um palmeirense ser um corintiano perder pra ele é vitória. Pedi pro pessoal da produção colocar na tela aqui pra gente. Então, agora Copa do Brasil, né? Copa do Brasil. É, Manoel. Né? Você consegue ver lá na tela, Cláudio? Hoje tem jogo importante. Onde nós tivemos, ó, o primeiro jogo de cima, volta um pouquinho. Desceu muito. Nossa, estava lá embaixo, tá pertinho. Sobe, fazendo favor, sobe. Sampaio Correia. Parou. Volta um pouquinho só. Mas aí, beleza, olha lá. Sampaio Correia pegou o Águia Negra. Você conhece a Águia Negra? Nunca vi falar desse time. 2-1 para Águia Negra. Tinha que ver da onde esse time, né, velho? A gente vai ver e trazer uma reportagem sobre esses times também, né? Tivemos um outro jogo também bacana ontem pela Copa do Brasil. Manaus contra o Curitiba. E o Manaus ganhou do Curitiba. Esse já é uma surpresa. É uma surpresa. É, porque o Curitiba então já ficou fora da... Já tá fora da Copa do Brasil. Aí, ó, pra você ver, o Curitiba. E a Copa do Brasil é passaporte. Passaporte pra Libertadores. Então, né? E aí, pra você ver, o Curitiba é um time de tradição e tal, então tá vindo peças novas aí muito bom. Agora hoje tem bastante jogo, Cláudio. Hoje nós temos o Ferroviário, que vai pegar o Avaí. Né? O Ferroviário você conhece, né? Ferroviário é do estado de São Paulo, né? Então, mas você conhece. Conheço. Ferroviário tem um timão lá. Tem um timão lá. De feminino. Feminino. Não, masculino tá bacana. É, o Avaí também precisa de dar um jeito, porque o Avaí caiu no passado, né? No Brasileirão. Tá na mesma situação do Cruzeiro. Do Cruzeiro, mas vamos falar daqui a pouquinho. Fala pra mim, o que você acha? Ferroviário e Avaí, qual o placar? Não, vou falar o placar, eu só tô errando, né? Vou falar 1-0 pro Avaí. Novo Hamburgo, lá de Joinville, gente. Não, de Novo Hamburgo mesmo, lá de Santa Catarina. Vai pegar Ponte Preta. Isso, né? Eu torço pra Ponte hoje Preta. Também, 7h15 da noite. Eu torço pra Ponte Preta. Ponte Preta. Ponte Preta. Ponte Preta de Campinas. E depois nós temos ali... O que é aquilo ali? Afogados. Afogados? Não, então ele já tá afogado, já é. Contra o Atlético do Acre, né? Dá pra falar um jogo? Quanto que é o placar? Não sei, Gideon. Eu não conheço nenhum dos dois times, ué. Gente, e o outro jogão de hoje, que é um jogo muito importante pro pessoal de Minas Gerais, pro pessoal de Alfenas, pros cruzeirenses, né? É o São Raimundo contra o Cruzeiro. É, sargento. Sargento. Ô, Fabão, você fica cornetando os caras aí, Fabão. Se o Cruzeiro perder pra esse São Raimundo aí, você está... Ó, não tem base não, mas o Cruzeiro vai ganhar. Ele tem obrigação de ganhar bem do São Raimundo. Bom, o São Raimundo é Rondônia? Eu acredito que sim, São Raimundo de Rondônia, mas e o Cruzeiro é muito mais time, tem elenco, tem história, tem camisa, não pode ficar por aí não. Então, bom, gente, se bem que tá ficando uns times bem, né? Bem tá complicado, né? Nós tivemos jogo ontem também do Atlético Mineiro. Você acompanhou? Eu vi alguns momentos, mas daqui a pouquinho a gente fala do Atlético. O Atlético tá dando dó do Atlético, ó. E tivemos também o Vasco da Gama, né? O Vasco da Gama também. Vasco da Gama. Eu acho que o Vasco da Gama também tomou sapatada, não. Daqui a pouquinho a gente traz o resultado. Mais jogos da Copa do Brasil nós teremos amanhã. É, o Boa Vista pegando o Chapecoense. O que você me fala? Olha outro nome mais ajeitado ali, né? Lagarto. De Volta Redonda. É o outro jogo também na quinta-feira, amanhã. E nós teremos também o Boa Vista e o Chapecoense, que são times mais conhecidos, sim, né? Sim, tanto o Boa Vista, né, que a gente acompanha, o Chapecoense, de distância, né? Mais coisa. E o Chapecoense, né, que precisa também dar uma viva aí, porque o Chapecó também fora do Campeonato Brasileiro. Lembrando que nessa fase do Copa do Brasil é um jogo apenas. É um jogo só. Perdeu. E você, querendo ou não, o Boa Vista vai ser lá no campo do Boa Vista. Como que esse time joga lá dentro? Não tem como a gente, né? É complicado. E pra encerrar a Copa do Brasil no esporte agora, Motoclube contra o Fluminense. Vai ser amanhã, né? Amanhã. O Fluminense jogou ontem. O que você acha que vai dar? Não, o Fluminense vai ganhar. O Fluminense é um bom time, ó. Não, não vai ser amanhã, dia 26. Semana que vem. Você já colocou a produção, já chamou a atenção. É semana que vem, tem Fluminense e Motoclube. É, porque o Fluminense é um bom time. É um bom time. Aconteceu um pouquinho pra nós, vem devagar, por favor, a tela, pra gente ver o resultado de ontem. Vai, pode voltar, fazendo um favor. Olha lá, ó. Tem o Vasco ontem, ó. 1 e o Altos 1. E o Vasco ficou fora? A produção vai passar daqui a pouco, a gente traz o terceiro bloco. O Vasco empatou, né? E o Atlético Mineiro e Campinense, 0x0. Vacilo do Galo, hein? Então, o Atlético tá fora aí, não tá? Não tá fora, não. Não tá porque tem um esquema aí de publicação que não tá fora. Ei, Duílio, vem cá. Ó,
Cabeça fervendo, velho. Nós tivemos ontem também, gente, o Atlético do Paraná, que pegou o Atlético Baiano, pegou o Botafogo do Paraíba, 0-0. Você conhece o Danilo? Qual que é o Danilo? Danilo é um dos manda-chuva lá do campo da Alferense, lá, do Alferense. Mas aqui, ele fica postando no Atlético, eu falei pra ele já. Mas ele... no Atlético da Bahia? Não, no Atlético Mineiro. Ah, no Mineiro. Olha, não aposto no Atlético esse ano, Danilo. Gente, outro jogo de ontem também foi o Brusque, que pegou o Sport Recife. O Sport Recife é mais conhecido que o Brusque. E o Brusque ganhou, 2-1. Então, rapaz, e você vê ali, ó, o Gama e Pelotas, ó. Você entendeu? E Brasil de Pelotas? 3-3. Então, eu acredito, ó, o Flamengo, o Atlético Mineiro vai ficar fora aí. Vai ficar fora. Porque eu não sei como é que é esse negócio de gols, né? Porque aí tem 1-1 do Bangu. Daqui a pouquinho no terceiro bloco, mas o pessoal da produção já levantou a plaquinha de novo. Vamos pro comercial, produção? Vamos lá então pro próximo bloco do intervalo comercial. Essa é a TV Grava, esse é o programa Esporte Agora, 11 horas da manhã, todos os dias, viu, gente? E é um vivaço na segunda e na quinta-feira, tá bom? A gente volta rapidinho, porque o esporte é... Agora! Pessoal, nós estamos aqui em mais um posto do Grupo Tamandaré. Esse grupo que vem fazendo história na nossa região, né? São mais de 23 anos vendendo combustível de qualidade para os nossos carros, né? Eu tô com o Fábio, vamos conversar um pouquinho. Tudo bem, Fábio? Tudo. Fábio, posto crescendo a cada dia e o preço lá no chão e o combustível de qualidade. Isso, cada dia mais qualidade, prestação de serviço, estamos firme aí. Bacana demais, gente, está passando as imagens aí, são vários postos aqui em Alfenas e região e o preço muito especial do Grupo Tamandaré, né? É bom ressaltar, né, Fábio, que sempre tem as promoções, né, o pessoal ficar ligado que o preço é mais especial quando tem a promoção. Isso, direto, tá fazendo promoção aí, tá jogando na rede aí, Facebook aí, tá mostrando aí, divulgando nossos preços aí. Passa pra gente o endereço dessa unidade aqui. Avenida Dr. Link Vestim Silveira, número 1900. Telefone? É 035-3292-3221. Gente, posto do Grupo Tamandaré, combustíveis de qualidade pros nossos carros. Pensou em combustível? Tamandaré, vem pra cá, vem! Estamos de volta, programa Esporte Agora pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. O Esporte Agora, mais uma vez eu vou frisando pra você não esquecer, 11 da manhã todos os dias, viu? E ao vivo na segunda-feira e na quinta-feira. É a TV Grava, um novo jeito de ver TV. Cláudio, vamos mandar os alô, o que está acontecendo? O pessoal mandou para a gente essa tabela, vai ter jogo, amistoso? Vai ter algumas coisas aqui, já fala a respeito, mas eu gostaria de falar aqui, né, da grande torcida que o Vale Verde está conseguindo levar para os campos. Obrigado, viu, Gil? Nós pedimos a matéria do Gil ontem, no instantinho já mandou para a gente, dali a pouco ele já... Né, nós precisava das torcidas, com essas meninas. E sabe o que é bom lá, ó? As meninas lá, rapaz, vai fazer agora uma resenha só das mulheres, rapaz. Vai fazer assim, vocês vão pro campo e vão fazer a resenha nossa. Ó, Lucianinho, vai perder, você vai ver, bobão. Vai nessa ver nessa resenha desmesada aí pra você ver, viu? Ó, torcida feminina organizada Vale Verde. Adriele, você conhece ou não? Adriele. Adriele é a esposa do Clésio. Presidente, então ela é a presidenta, porque se ela falar pra ele mudar, ele muda, você sabe, né? Porque é a mulher que manda. Aline, esposa do Gil. Essa eu acompanho ali, que eu tô na beira de campo ali. Se o Gil errar, o que que sai mesmo? Puxa a orelha. Ela tá na casa dela, ela tá nos acompanhando e ela sabe muito bem que é uma brincadeira aqui. Ana Caroline, namorada do Gu. Carol, ó, Deus abençoe, tem feito muito bem. O Gu, um cara muito excepcional, tem formado um casal abençoado. Parabéns pra vocês, tá? Anne, namorada do Paulo Vinícius. Mas também, rapaz, se ela não for, ele fica abençoado, entendeu? Então, essa aqui é a Anne, esposa do namorada do Paulo Vinícius. Joyce, esposa do Cavalinho. Né? Tem que ir, porque o zagueiro é desse tamanho aqui, ó, tá, se a mulher dele não for, o pau vai cair a folha pro lado dela também, né? Então tem razão de ter torcida, né? Júlia, filha do Clésio. Sim. Só a mulherada que o Clésio tem perto, Léo? Já ajuda, ele faz barulho, grita não, gol. Já dá uma torcida grande. Já dá uma falhada no outro time, né? Já dá uma torcida grande.
É, Júlia, filha do Cresco. Karina, filha do Cresco, não sei quantas. Que tanto. Né? Sandra, esposa do Luciano, do Ice. Você conhece o Lucianinho, não? Luciano é da sorveteria. Da sorveteria, sei, o Luciano, o Lucianinho. Sim. Então, é, tá ali dando uma força tá pro Cresco ali. Né? Jogou bem domingo, Luciano. Parabéns, viu? É, Natália, esposa do Zé Rafael. Essa, rapaz, eu não esperava de jeito nenhum ela beirar campo. E tá no... Não, o Zé Rafael ia jogar bola, ela queria bater nele. O Zé Rafael queria jogar bola, ela queria bater nele, ó. Agora eu falei assim, não, você vai, então eu também vou. Então é. Ela caminha. Isso é bacana. Bacana, muito, campo, né? Muito bacana. Tem mais e a última, né, Marcela, a esposa do Kleber. Aí, tá. Você conhece o Kleber, não? Qual que é o Kleber? O Kleber é lá da padaria, o Kleber... É, entra pro Pinheirinho ali, a padaria do Kleber ali. Então o Krebinho é o goleiro, é o ex-goleiro da Saliba e o Krebinho hoje faz parte do Vale Verde, né? Então essas são as mulheres que têm acompanhado eles todos os jogos, viu? Bacana. Todos os jogos. Bom, gente, vamos lá pra Lavras. O Robson mandou pra gente aí, ó, é, que vem aí a maior competição de futebol amador da região. É a Copa Interclube de Futebol Amador. Ó, as inscrições estão abertas, gente. Aonde que é? É lá em Lavras. Vamos prestar bem atenção, ó. A Libertadores... de futebol amador. Olha, oh, que bacana. Bacana, tá? Então, bacana. Tá, as equipes estão sendo se movimentando para participar. Então são as, tá, equipes campeãs municipais? É um esquema bacana. O Rock vai mandando os detalhes aqui, ó. E serão 24 equipes, tá? Uhum. Bem interessante. A grande surpresa positiva esse ano é que está sendo interesse da equipe do Sul de Minas pela competição. As equipes acordaram para essa competição, né? E teremos cidades como, ó, Itaúna, Itapecerica, Luz, Bom Despacho, Passatempo, Nova Serrana, Carmo da Mata, Pompéu, Piuí, Cosmópolis de Minas, Japaraíba, Varginha. Essas já garantiram para funcionar. Então o pessoal tem que entrar em contato para começar, para entender certinho, tá? Então o campeão aqui de Alfenas seria o Pernalonga, né? É, olha que bacana, ó. Entra em contato no WhatsApp 379-9966-2078, tá, gente? Então tá aí, ó, 99962-2078. Falei errado. Então 99962-2078. Os times aí de Alfenas e região... Venha participar então da Libertadores dos Amadores. Olha que bacana. Bacana. Muito bacana. Legal, viu? Parabéns, Robson. Então, isso legal. Em Lavras, né? Isso em Mais Lavras. Uma vez eu tenho que parabenizar Lavras, ó, né, ó. Isso aí. E o Robson mandou aqui também, acabou de mandar agora, ó. Segundo campeonato intermunicipal de futebol amador, Campos Gerais. Tem jogo, ó. Tem Frac de Alfenas que vai pegar o Grêmio de Nova Divisa Nova. Show, tá? Essa já é a sétima rodada, viu? Esse jogo é dia 16 agora, então é final de semana que tá aí já, né? E o segundo jogo vai ser o Alfenense contra o Corolla. Contra o Corolla, dois times aqui de Alfenas. Então, dois times de Alfenas, esse e lá é... também tem, e lá em Campos Gerais também tem daqui de Alfenas, se eu não tiver enganado, tem o Vale Verde, tem o Pernalonga, é, eu não sei se tem algum do Celcinho lá disputando o campeonato lá, então... É, se você puder para nós aí, ó, quais os times. Não, é automático, já mandou tudo aqui, gente, ó. Nós teremos também ainda, segunda rodada do campeonato lá de Lavras, vai ter o jogo Nova Lavras contra o CEMEL, Prefeitura de Varginha, viu, gente? Às 9 da manhã. Depois teremos JM de Lavras contra o Assis, de Carmo da Cachoeira, às 10 da manhã, no campo da Ferroviária, viu? E tem ainda, ó, Copa Brasileirinho, Sub-14... em Lavras. Então tem muita coisa acontecendo. Eu queria saber, Robson, quantos campos tem em Lavras? Eu queria saber, porque não tem lógica. Quantos tem campos base. Tem em Lavras? Olha, ele mandou coisa bacana, a Copa Brasileirinha Estadual, tem bastante time participando. Ele vai mandando, nós vamos trazendo para vocês. Esse é o nosso correspondente em Lavras e Nepomuceno, o grande Robson. Hein, Robson? Muito obrigado por compartilhar as notícias do esporte aí da tua região, né? E se a gente não está falando de algum time, é que o pessoal está aprendendo a entrar em contato conosco. Também, sim, a gente busca informação e o pessoal traz informação. E o Esporte Agora traz em primeira mão. Olha, uma informação muito legal que está chegando para mim aqui, ó. O Leandro, você conhece o Leandro? Não? Leandro, do Alvorada. Lá do Alvorada, né? Né? É,
acho que vai dar início agora o campeonato de Alterosa. De Alterosa. Né? E como é que chama o vereador de Alterosa? Tem o Clebinho. Tem o Clebinho, né, o Clebinho? Um grande abraço pra você, ao prefeito, ao secretário de esporte aí de Alterosa. O prefeito é o Hermes, né? O Hermes. Ele tava até doentado, melhoras pro Hermes aí. E o secretário de esporte aí, que eu ainda não sei quem que é, mas um grande abraço pra você e parabéns pelos grandes campeonatos que você tem feito. O Chão Tomático já respondeu pra você, viu? Ah. Em Lavras tem 10 campos. Quantos habitantes? Vamos lá. Daqui a pouco nós vamos passar um monte de coisa. Lá tem 140 mil habitantes. Da outra vez foram 130 mil. Bom, gente, esse é o Esporte Agora. Estamos chegando já no finalzinho. Qual tem mais alguma coisa? Tem aqui, ó. O menino aqui, o Leandro, tá mandando para nós, né? O campeonato de Alterosa que está dando início, né? Então ele mandou a chave dele aqui, ó. Alvorada, e quer mandar um grande abraço e agradecer a imobiliária Imóvel, que está dando maior força para eles para disputar esse campeonato em Alterosa. Obrigado, viu, imobiliária Imóvel? Parabéns pelo trabalho aí, por você estar desenvolvendo o esporte da nossa cidade, tá? Aqui é a chave dele, ó. Independente de Alterosa, Jardim Orminda de Guaxupé e Arsenal Piúna? Deve ser Piúna. Piumi. Piuí, porque tá com MH aqui, né? Tá. E Bom Jesus de Monte Belo. Aí, ó. Então tá, essa é a chave, né? Que o Alvorada aqui de Alfenas está. Vai disputar em Alterosa. Ontem eu tive com o Babalu, com o Luciano, né, Luciano? Um forte abraço. Luciano, eu conheci ele desde menino, já falei isso nos outros programas. Se jogar a bola dela, 13 anos, jogando bola na América, né? Nas quadras do América, grande flamenguista, Luciano Babalu. Ele vai me mandar as tabelas dos campeonatos que vão começar já. Manda pra mim, viu, Babalu? Pra gente trazer aqui, trazer os times. A gente vai pro campo, vai trazer os melhores momentos, os gols. E essas parcerias é que vão ajudando a gente mostrar, então, o esporte da nossa região. E nós queremos saber também, né, o que está acontecendo com a Saliba, que a gente não tem, né, os resultados da Saliba. O PS4 mandou para a gente, o campo do Alfenense tem vários times jogando, o Jardim Primavera, o Itamar do Chapadão. Esse pessoal entra em contato com a gente, queremos falar de você, queremos falar do teu patrocinador. Isso. Sabe, para que cada dia valorize mais o esporte da nossa cidade. Maravilha, a gente vai embora, mas antes de ir embora, mais um recadinho do Robson. Sabe, você, gente, o pessoal de Alfenas tem que pegar o Robson como exemplo. Ó, o Robson mandou um abraço para todo mundo aí e está dizendo que a Prefeitura Municipal de São Bento Abaixo também está realizando lá, gente, o campeonato, né, municipal, intermunicipal de 2019, lá em São Bento Abaixo. A gente vai trazer os resultados e os jogos também aqui no Esporte Agora. Para quem que vai o grande abraço? O abraço vai para todas as pessoas que está nos assistindo aí, né, que nos acompanha, aquelas pessoas que realmente todos os dias estão com a gente, né. Quero mandar um grande abraço para a Secretaria de Esporte da nossa cidade de Alfenas ali, Babalu, o pessoal aí que faz parte da Secretaria de Esporte, né, e um grande abraço para a cidade, circo vizinha nossa, e os nossos sentimentos, mais uma vez, para a cidade de Poço Fundo, para a cidade de Machado, nossas cidades vizinhas. Um grande abraço, olha, e que Deus abençoe vocês, que essa fase passe na vida de vocês aí e que sirva só de exemplo e sirva assim pra gente o amanhã, a gente olhar isso como um aprendizado da nossa vida e que Deus vai estar presente na vida de vocês, viu? Um grande abraço e Deus abençoe nossos irmãos vizinhos. Muito bacana. Gente, o Robson já mandou muita informação para nós. Muita informação. Eu quero dizer aqui que é importante a gente falar que vem aí o Campeonato Feminino em Bom Sucesso. Jogo de futebol em Bom Sucesso acontecendo. Torneio de futebol feminino tem jogo sábado agora, dia 21 do 3, jogo já, em Santo Antônio do Amparo. Tem muita informação, a gente vai ruminar essas informações e trazer isso para o nosso futebol, feminino de Alfenas também já está treinando. Vou treinar para pro ano de 2020 aí, para os campeonatos. Bom, para ir embora, vamos lá, resultado de ontem, Superliga. Nós tivemos aí Nova Lavras 4, Assis do Carmo 1, JM de Lavras 1 e o Semel ficou 1. O Brasileirinho daqueles 14 já mandou também os resultados para nós. A gente fala no programa de amanhã, porque a produção já falou que acabou o nosso tempinho aqui. E ela, Robson, puxa, ela bate. Muito obrigado, viu, pela parceria aí, Robson. Um grande abraço para você. Obrigado, pessoal da técnica aqui, do áudio, do vídeo. Obrigado, Soraya. Obrigado, equipe de produção. Deus abençoe. Obrigado pela participação nesse podcast agora. Gente, abraço. A gente volta amanhã, 11 da manhã. Esporte Agora, TV Grava, um novo jeito de ver TV.